Existe uma floresta na Terra que desafia nossa compreensão e engole pessoas sem deixar vestígios. Ela é conhecida como o Triângulo das Bermudas da Transilvânia. Sim, você ouviu bem. Radares, bússolas e até mesmo o GPS do seu celular simplesmente enlouquecem assim que você entra nela. E o mais bizarro, ninguém sabe o porquê. Cientistas já tentaram de tudo, mas não encontraram nenhuma anomalia magnética que explique o fenômeno. Os moradores locais contam histórias de luzes estranhas no céu, vozes que sussurram entre as árvores e uma sensação constante de estar sendo observado. Centenas de pessoas já desapareceram ali, e as poucas que conseguiram sair relatam ter perdido a noção do tempo, com memórias confusas e até queimaduras inexplicáveis. Seriam portais para outra dimensão? Atividade extraterrestre? Ou apenas a natureza pregando uma peça assustadora? O mistério continua. Se você curte histórias como essa e quer que eu traga mais casos bizarros e inexplicáveis, comente aqui embaixo. E não se esqueça de se inscrever para não perder nada. 8 a próxima.